molecada, começando mais um Tá Ligado, e hoje nós estamos na Escola Princesa Isabel, situada aqui no centro de Caratinga, um patrimônio histórico, um bem tombado. E hoje nós estamos com a galera do quê? Que ano vocês são aqui? Segundo, terceiro? Terceiro ano. Ou seja, já tá ali, ó, rezando pra acabar o ano, é ou não é? Pra próxima fase começar. Então a gente vai querer saber dessa molecada como é que tá sendo viver em pleno século XXI em meio a essas surpresas da vida, da sociedade. E aí, rapaziada, mulherada, tudo bem, né? Tudo bem. Maravilha, bom dia, bom dia. Gente, quero saber de vocês. Como é que tá viver em pleno século XXI? Tá complicado. Tá complicado. Razoável, né? Razoável, mais ou menos, mais ou menos. Mas vamos lá, o que você tem pra falar assim? Tá um lugar bacana pra assim, morar, Caratinga, ou no Brasil? O que que tá acontecendo assim, de diferente, cara? Tem, sei lá, quero saber de vocês, se tá o Brasil tá um lugar bom pra se construir família, ou seja, sair à noite, conhecer gente nova, como é que tá aí? Vambora. Assim, eu acho que tá muito complicado, mas, tipo, é lógico que todo mundo sabe que tem esse negócio de violência, tem muita criminalidade, coisa de bandido, mas eu acho que a gente mesmo corrobora para tornar isso cada vez pior. Porque, por exemplo, a gente está sempre criticando uma atitude desonesta de alguma pessoa, mas a gente mesmo, todo mundo tem uma atitude desonesta, a gente mesmo, às vezes, incentiva errado, às vezes você não devolve um troco para uma pessoa, ou você faz uma coisa assim, ajuda a colaborar, você pode ter violência, não é violência, não é só você bater na pessoa, violência é dentro da sua sala de aula, você excluir aquela pessoa, você falar mal de alguém, um bullying praticado, isso vai cada vez tornando o mundo cada vez mais complicado de se viver. Aí a gente fica sempre jogando a culpa no político, no bandido que te rouba, mas às vezes você não percebe que o mesmo mal que a pessoa pode fazer, lógico, de outro jeito. Você pode estar fazendo para outra pessoa da sua sala, pode ser uma coisa que vai magoar mais ainda ela, porque você está perdendo um bem. Só que você está fazendo com a pessoa é magoar a pessoa no sentimento e em tudo isso. Eu acho que isso vai tornando cada vez mais a sociedade complicada a gente viver. Praticamente é igual ele disse, né, o nosso colega aí, né, que praticamente a sociedade está bastante complicada assim, né, podemos dizer, por mês de não tem uma parceria entre nós, né, digamos, porque hoje em dia não se vê muita amizade um com o outro, não se vê pessoas conversando direitos, né, sem ser pelas redes sociais, porque seria bom. A internet ela tem um bloqueio, ela ajuda a facilitar um meio de conversa. Na minha época, cara, eu fui criado, não tinha MSN, né, na minha faixa etária. Sim. De vocês aqui. Então hoje a gente vê que a acessibilidade ela tá melhor. E tá faltando aquele jogo de bola no meio da rua, tá faltando... Ih, tá sobrando demais, nossa senhora. Igual eu falo, por exemplo, eu não gosto muito de rede social não, eu não entro muito não. Eu gosto mais de conversar de frente mesmo com a pessoa, porque assim, ajuda a expressar. Você sabe que você é estatística ou você acha que você é incomum agindo dessa forma? Não. Tipo, como é que a galera tá na cidade assim? Bom, sinceramente, eu acho meio que caso perdido, né? Vamos assim. Mas, por mim, eles aqui dentro da escola, como todo mundo, um conversa com o outro, sabe? Conversa muito mesmo, um ajuda o outro também. Então, isso é um meio de convivência também, assim, que ajuda bastante, sabe? Bem legal mesmo. Mas, abordar um assunto que vocês falaram aqui, do bullying e tal, da galera que fica mais excluída... Até mesmo essa onda, né? A gente falou no programa passado sobre o Baleia Azul e essa galera assim que fica mais excluída, vocês acham que elas estão propícias a entrar num jogo desse? Ou isso é frescura e tal? Como é que... Vambora. Eu acho que essa galera assim que, igual o João Vitor citou, que sofre um tipo de exclusão, tanto no meio escolar quanto no meio social, ela não é frescura, é questão, na minha opinião, é questão psicológica, entendeu? É, você acaba oprimindo uma pessoa ao ponto dela se isolar e acaba que ela acha que encontra uma saída nesse tipo de jogo, o Baleia Azul. Então, acho que, tipo assim, muitas pessoas falam, é frescura. Não, é realmente um problema real, entendeu? Entendi. E que o bullying, no caso, na minha opinião, mais o bullying escolar, no meio escolar, ele é o que leva essa pessoa a entrar nesse tipo de coisa, a fazer esse tipo de coisa, entendeu? Então, acho que o bullying, principalmente, contribui demais para esse tipo de coisa. Mas dá para sacar, assim, um exemplo, um amigo de vocês, assim,
Dá pra sacar que ele tá com vestígios, assim, de depressão? E a galera que é da... A turma da zoeira, tá, né? A zoeira sem limite, né? Tem a galera que, tipo, meu, vamos zoar lá, ó. Aquele ali é da zoeira, é ou não é? Olha lá, ó. Aquele ali é da zoeira, é da zoeira. Já deu pra sacar. Então, assim, mas a alopração faz parte do dia a dia do colégio? Faz ou não faz? E aí, quando vocês pegam um aluno, assim, que, sei lá... Você olha assim pra ele, pô, esse cara ele não deu risada, esse cara tá mais amuado, tá mais encolhido no canto. É a hora que a galera da zoeira vai pra cima mesmo, sem dó, ou dá pra sacar? Putz, ele tá com um problema de casa ali, vamos pegar leve com ele, ou de repente alguém chegar nele, ô cara, você tá passando por algum problema, você quer trocar uma ideia, quer dar uma desabafada? Rola isso, uma camaradagem de vocês? Ah, é meio complicado. Tipo, eu acho que tudo tem a hora certa, porque... Tem a galera que zoa também, mas chega a galera, a mesma galera que zoa, vê que o cara tá mal, ele chega e oferece um conselho para a pessoa, tenta ajudar ela de alguma forma e procura fazer que ela tenta se sentir melhor, eu acho. Porque tudo tem a hora certa. Às vezes a mesma galera que zoa, mas também a galera que chega e dá, que vai acolher a pessoa. Ah, eu acho que hoje em dia tá mais de boa essa situação. Porque, tipo, antes tinha muito problema de bullying, cyberbullying, mas agora a gente tem mais uma noção, tipo, divulgação de que isso é errado, de que isso faz mal pra pessoa. E também, tipo, a gente tem o conhecimento que... Depressão e todos esses problemas aí da baleia azul não são, tipo, frescura, é uma doença, né? Então, eu acho que o pessoal de hoje em dia, apesar de extrapolar um pouco, a gente já tem um pouco mais de noção que tem que pegar leve nesse quesito. A informação chega mais rápido hoje também, né, sim, cara? Pra alguém que tá no meio, passando uma necessidade desse tipo e tal, até mesmo na escola, né, cara? É, mas eu acho que essa questão também, tipo assim, no cyberbullying, por exemplo, você não tá frente a frente, fica essa questão de ser anônimo e tudo mais, fica muito mais fácil pra uma pessoa sofrer bullying ou praticar bullying pela internet. Uhum. Então eu acho que tem os lados positivos e os lados negativos. Legal. Assim, quando a pessoa fala sobre tá depressivo e ficar no canto calado, eu tenho uma frase, não é minha não, é, não sei. Eu falo o seguinte, nem tudo que se vê parece ser. Porque tem muita gente hoje que tá brincando, pulando, gritando, mas chega em casa outra pessoa, entendeu? E assim, eu vou dar exemplo da minha sala. A minha sala é tão unida, que... tem uma pessoa triste, a gente vai lá e brinca com ela. A pessoa tá alegre demais, a gente vai lá e brinca mais ainda. Isso, e eu acho, na minha sala não tem aquele descontrole amigável. É todo mundo amigo, todo mundo amigo. Tá faltando isso hoje ou não? Sim. Eu foco muito na base do próprio caráter da pessoa. Porque todo mundo gosta de criticar, mas não aceita a crítica. Entendeu? Eu fui muito criticada, eu sou muito criticada todos os dias, assim como ela, como todo mundo. E assim, as pessoas não entendem o lado do próximo e vê só o seu lado. E esse, exatamente, esse que é o maior problema de hoje. E assim, eu gosto muito de conversar sobre isso, porque eu vivo muito com as pessoas. Todo dia eu tô com muita gente. E por eu estar vivendo com muita gente, todos os dias eu sou criticado por um motivo. Eu posso ajudar uma pessoa na rua, eu sou criticado por isso. Mas eu ia te falar, você acha que não tá faltando esse coração mais humano entre os brasileiros, os caratinguenses, ou até mesmo aqui na escola? Porque, no meu ponto de vista, uma pessoa querida, o que você tá me passando é isso, é que você é uma pessoa que outras pessoas querem estar à sua volta, porque você provavelmente deva ter uma energia muito boa. Então, assim, essa pessoa, às vezes, ela pode ter uma amiga ou um amigo que te inveje por conta disso. Pô, ela tá sempre no meio de muita gente, fazendo brincadeiras e tal. Por que eu não sou assim? Será que não rola isso também? Aí a gente volta pra base do caráter, que falta muito a consciência da pessoa de entender. Se você não é desse tipo de ir pra frente... Eu sou pra frente, eu falo mesmo. O que você fala de ser pra frente? O que é uma pessoa pra frente? Não sou tímida perto de outras pessoas. Eu mostro realmente o que eu sou. Entendeu? Expõe a opinião, se não gostou, fala. Lógico. Escuta a opinião do próximo e dou minha opinião. Você respeita dele também. E respeita dele também. Sempre fui assim. E hoje, dentro de uma escola, eu acho que o início de uma depressão é dentro da escola. E também termina dentro de casa, porque hoje em dia também não é só os jovens. Os próprios pais hoje também é bem complicado. Diz que hoje o Brasil ele é o país com o maior índice de depressivos, né? São quase 10%.
de todo o país. Então, assim, é muita coisa. Isso é dado da Organização Mundial de Saúde. Os pais culpam muito a escola, às vezes, culpam muito os amigos. Eles falam, ai, se esse amigo seu é uma influência e tal. Mas os pais não veem que, às vezes, as atitudes deles também ajudam nisso, na questão da depressão. Você falando de má influência, os pais estão presentes hoje na vida? Não. Assim, não. Da maioria? Mas por conta de quê? Muito trabalho, às vezes ele se dedica demais ao trabalho para te dar uma condição melhor de vida dentro de casa e às vezes acaba faltando aquele abraço, uma palavra, como é que foi seu dia? Sempre tem a maioria, né? Do lado bom, do lado ruim. Tem pai que é ali em cima, tá querendo saber o que acontece, até de tarefa até hoje, fez tarefa, fez trabalho. E tem pai que não tá nem aí falar, meu filho tem 17 anos, ele que se vire. Eu acho que não existe isso. Se eu, quando eu tiver... Vamos supor, vou ter 50 anos, vou ter meu filho, eu vou estar com meu filho ainda. Você trabalhou hoje, como é que foi no serviço? A gente tem que ter o nosso meio social com a própria família, não pela idade. Meu filho tem 17 anos, eu quero saber se ele fez tarefa. Então tá faltando também hoje o amor dos pais. Igual lançou uma série nova aí que tá rolando, todo mundo tá falando, os 13 porquês. O que eu aconselho a todos os pais verem. Porque através daquela série ali, eles vão entender o que acontece na escola, o que acontece na rua, o que acontece da listinha, que toda escola tem, toda série tem. Quando eu estudava mais nova assim, tinha listinha. Só que não listinha igual hoje, né? Porque hoje realmente tá pesado. Eu queria falar um pouco sobre esse próprio negócio que você falou de bullying, de depressão. Eu acho que as pessoas têm que entender, primeiramente, que bullying e brincadeira são duas coisas totalmente diferentes. Dá porque pra dividir? Dá porque pra dividir. Tem muita gente que vira e fala assim, eu acho que tem a divisão, porque, por exemplo, é uma brincadeira mais leve. Por exemplo, se eu tenho meu amigo, eu vou fazer uma brincadeira com ele, mas não é uma pessoa que tenta me ameaçar que eu vou ficar isso, que eu fico falando, ah, você é gordo, não sei o quê, você é feio, eu vou ficar falando aquilo com a pessoa. Assim, às vezes a gente sabe que não é um tom de brincadeira, igual você pode ver todo mundo indo na sala, você pode ver que tem uma pessoa na sua convivência, que é uma pessoa que ela é mais excluída, que você chega num lugar, que você vê que a pessoa está moada no canto dela, que as pessoas que eu falo, a pessoa foi com isso, ah, é frescura, no meu tempo não tinha isso de bullying, que não sei o quê, isso é frescura das pessoas. Mas tem que ter uma mudança da mentalidade, porque, por exemplo, muita gente hoje em dia, mesmo nos tempos de hoje, não entende que depressão é uma doença. A pessoa acha que depressão é assim, você já tentou não ter depressão? Você já tentou sair de casa? É uma fase, vai passar, espera a pessoa, vai sair para a rua, vai brincar com seus amigos, já tentou não ter isso? Eu acho, tipo assim, a mesma coisa uma pessoa, lógico, tomar as devidas proporções. Você virar uma pessoa que tem câncer, você já tentou não ter câncer? Vão lá, você vai curar. A pessoa precisa de uma ajuda, a pessoa precisa de tratamento. Igual ela mesma falou dos próprios pais. Às vezes os pais não querem nem saber como é que o filho está. Você chega em casa, sai para sua casa, vai para o computador, para dentro do seu quarto. Você, às vezes, não chega no seu pai e troca uma ideia. Isso, eu acho que isso mesmo, tem a sua rotina, o próprio falta de presença dos pais, não só na questão da vida escolar, mas de saber como é que a pessoa está. A gente mesmo, igual, por exemplo, a gente mesmo tem amigos de todo mundo aqui, mas eu mesmo não tenho o costume de chegar à pessoa, velho, como é que você está hoje? Você está precisando conversar com alguém? Eu acho que falta um pouco esse costume da gente. Você pode ser muito amigo, você pode estar brincando com a pessoa, mas igual eu falo, às vezes quando a pessoa chega em casa, a pessoa é outra coisa. Às vezes falta você fazer uma ligação, você manda uma mensagem para a pessoa, você está precisando conversar? Você sabe que aconteceu alguma coisa ruim na vida da pessoa, sabe que a pessoa está passando para uma fase ruim? Não só da pessoa, toda a pessoa, só irmã dela. Às vezes, por exemplo, a pessoa perdeu alguém, ou aconteceu alguma coisa, sabe o que é na fase da pessoa? Você geralmente só fala, meus pesos, você passa, você não procura... Uma parada mais emocional. Uma parada mais emocional, você não procura inteirar como é que seu amigo está de verdade. Você vê ele, tá rindo, tá brincando com você, mas você não está conversando com ele mesmo. Eu acho que falta isso para a gente poder tentar entender melhor e ajudar mais as pessoas. Eu acho que não é só você interagir dentro de sala, você brincar, porque tem muito isso. Você procurar saber de verdade o que a pessoa está sentindo e está procurando saber. Não, maravilha, é isso aí. Galera, o papo está bem interessante aqui, deu uma desviada no assunto, mas eu acho que a gente vai seguir por essa linha de raciocínio aí. Chegou a hora de você que está em casa tomar aquele copo d'água, ir no banheiro rapidinho, que a gente está encerrando o primeiro bloco do... Tá ligado? Segundo bloco do Tá Ligado, hoje na Escola Princesa Isabel, aqui no centro de Caratinga, uma escola que passou por uma reforma gigantesca, a escola tá bonita. Gabriel, pega as artes aqui, ó. Quem ajudou na construção dessas artes aí? Professor Bartolomeu. Sua professora? Legal, legal. Ele tá de parabéns. Ele é fera? É. Se tratando da zoação aqui na escola, os professores, eles ajudam? Eles também dão aquelas alfinetadas pra turma ficar mais alegre? Não, não. Alguns pegam essa daqui. Ah, deixa. Cara, mais ou menos assim, né?
alguns professores pegam firme na matéria. Tem outros que já são, tipo assim, ah, deixa ele fazer que ele vai aprendendo com a dificuldade ou não. Tipo, tem alguns professores também que eles gostam de brincar, interagir com os alunos. Eu gosto disso também. Deixar a aula mais de boa, assim, mais... Tem um aprendizado melhor e tal, entendeu? Legal. Em off aqui a gente estava conversando, Gabriel, fecha em mim aqui, que foi até uma questão levantada pela nossa amiga ali, até onde a brincadeira é brincadeira e ela passa a ser bullying. Quem está recebendo essa brincadeira? Como é que vocês acham a galera que está recebendo essa brincadeira? Até onde é o limite dela? Cara, até aqui eu vou levar numa boa. Agora passar pra cá, eu já vou ficar bravo, eu já não vou pegar bem, já é bullying. Como é que faz essa diferenciação? Quem pode falar? Até a pessoa pegar certo ponto da brincadeira. Até a pessoa pegar certo ponto da brincadeira, entendeu? Tipo, você brinca lá com a pessoa e tal, ela fica alegre. Aí você brinca com uma coisa mais pesada, lógico que a pessoa não vai ficar alegre. Ela vai ficar meio contraída, meio pra dentro. Pra baixo, entendeu? Você acha que, então assim, ela vai começar a ser zoada por vocês, então a um certo momento ela vai, não, pode zoar porque eu não quero mostrar que eu tô nervoso, eu não quero mostrar que isso é ruim. Então ela vai recebendo ali, aí chega uma hora que empapuça, ela fica brava e aí ela questiona, fecha a cara, como é que é? É mais ou menos isso. Mais ou menos isso, a ofensa da pessoa. A pessoa sente ser ofendida pela aquela pessoa. Tipo, eu, na minha sala, tem vários grupos. Várias pessoas lá diferentes. Tipo, eu sinto atrás do meu colega Clério. Aí nós ficamos conversando de boa todo tempo. Tem menino, uma colega minha pedindo minha ajuda, eu vou ajudar. Certo. O que é a matéria que eu sei, eu tento Legal. Explicar. Aí tem meus colegas do fundo, eles gostam de zoar, eu zoo com eles também. Uhum. Tem uns grupinhos lá que eu não sou muito de conversar, eu fico mais na minha, deixei isso pra lá, entendeu? Bullying mesmo? Acho que bullying é uma palavra muito pesada, sabe? Eu nunca vi bullying acontecer. Eu acho que, tipo assim, hoje as pessoas fazem muito tempestade, um copo d'água, sabe? Você acha que o mundo tá chato pra viver hoje? Tipo, quem não aguenta brincadeira, não brinca comigo, é bullying. Eu acho que tá, porque hoje, tipo assim, apesar de toda a informação, acho que hoje a pessoa tá com a mente muito mais fechada, sabe? Porque, tipo assim, eu acho que hoje a pessoa tá muito imatura, que, tipo assim, eu acho que muitas vezes o bullying, a pessoa faz a brincadeira assim, ah, já é bullying já. Mas eu acho que não, acho que muitas vezes vem de uma imaturidade da pessoa que tá recebendo aquela brincadeira, sabe? Mas pode ser também que, tipo assim, a pessoa que faz brincadeira é muito ignorante também, mas eu acho assim, é a mente da pessoa ser fechada, sabe? Porque, igual você fala assim, de questão de tolerância, sabe? Vou fazer uma brincadeira com a pessoa não gosta, é tão fácil ela chegar pra mim e falar assim, ó, não tô gostando. Do mesmo jeito que a pessoa pode apelar de cara, entendeu? Só que eu acho que, tipo assim, aí é burrice a pessoa me falar e eu continuar naquilo, apelar e tal. É aí que eu acho que, tipo assim, é a mente fraca, sabe? Mas eu não acho que isso chega a ser um bullying, sabe? Eu acho que chega a ser só um desentendimento. Eu acho que bullying é muito forte você falar, assim. Acho que bullying mesmo eu nunca vi acontecer em escola nenhuma. Na minha opinião, igual ele disse em questão de a pessoa apelar muito rápido, eu acho que, tipo assim, depende do ciclo de amizade. Se você está no meio dos seus amigos, se eu sou muito amiga dela, não é questão de ser sem limite, é questão de quem está também no ambiente. Se eu sei que eu sou muito amiga dela e ele é amigo dela, só que não é aquela coisa íntima, eu não vou brincar com ela de um jeito. Tipo assim, uma piada que é tipo entre a gente. Eu sei que ela não vai gostar dele saber. Eu tenho amigas que, tipo, eu tô aqui com ela e tal. E a outra se intromete, mas não entende o que a gente tá falando. E começa a zoar e mutar, tipo, aí em cima de um assunto pessoal da gente. Então, isso eu acho que aí é questão dela apelar. É questão da pessoa ter a maturidade de entender. Não, pera, quem tá aqui? Quem tá conversando com a gente? Pra que eu vou expor a coisa pessoal dela, sendo que a pessoa não sabe. Aí é questão de você zoar e ir ao limite. É você saber onde você tá, quem tá com você, você saber até onde você pode ir. É questão também de maturidade da pessoa, na minha opinião. Eu acredito que isso depende muito do limite da pessoa. Porque, por exemplo, eu posso virar pro Viana, que é meu amigo, e falar assim, cara, você é feio. E a gente leva na brincadeira aqui. Agora eu posso levar pro Christian e falar, cara, você é feio. Só que o Christian, ele começa a se sentir mal por isso e se fecha. Porque talvez ele passou por algo no passado que traz isso a ele.
E para mim, as pessoas falam, ah, a sociedade hoje é uma sociedade muito mimimi. Mas não é isso, cara. O que acontece é que hoje as pessoas sabem dos seus direitos, sabem que ela... Porque antigamente as pessoas passavam por isso e se fechavam, porque elas não sabiam que tinha algum direito contra isso, que ela podia lutar contra isso. Hoje em dia está muito mais aberto. A pessoa sofre com isso e sabe que ela pode lutar contra isso, que ela pode ser feliz, sabe? Que ela pode sair dessa, porque é algo que faz mal. Eu acho que o que o Guilherme falou que tem razão, porque cada pessoa ela é tipo um universo de coisas, um universo de experiência. Todo mundo é diferente, entendeu? Então tem gente que é mais travado, tem gente que, se eu falar alguma coisa com ela, ela vai sofrer com aquilo. Por isso que tem, muitas vezes, tem essa parada de depressão. Às vezes a pessoa é mais fraca com um certo tipo de coisa, não aguenta encarar o mundo. E a gente tem que ter bom senso, né, na brincadeira que a gente for fazer. Porque tem o individual e o coletivo. A gente tem que saber maneirar entre o individual, o que é o que é você e o que é os outros, entendeu? Não podemos pensar só na gente, mas também não podemos pensar só nos outros. Tem que ter essa balança aí, entendeu? O equilíbrio, né, cara? Acho que as pessoas têm que também respeitar os limites de cada um. Sim. Porque tem gente que aguenta um certo tipo de coisa, acho que aquilo é uma brincadeira. Agora, para outra pessoa, já é uma coisa mais ofensiva. Então, tem que saber respeitar os limites de cada pessoa. Legal. Vamos lá, se o quer falar aqui, a galera vai falar. Tipo assim, igual o Ian citou dos grupinhos, eu vou dar um exemplo da minha sala mesmo, a coisa que eu convivo. Igual, a gente é muito unido. Então, a questão de zoação, de bullying, eu acho que lá na sala é muito difícil de acontecer de uma pessoa se fechar, porque eu tenho certeza que... A zoeira lá é sem limite. Porque se uma pessoa se fechar, a gente vai perceber. Uh-huh. Entendeu? Porque lá é todo mundo muito junto. Não tem essa coisa, tipo assim, um grupinho ali, o outro grupinho aqui. Entendi. A gente é todo mundo junto. E rola isso em algumas salas, assim? Tem várias tribos dentro da própria sala? Ah, eu não sei. Porque, igual, lá na sala a gente é meio que autoajuda, entendeu? Legal. Um ajuda o outro. Em relação ao bullying, eu acho que sim, ele existe, zoação também existe. Mas a gente tem que tentar entender que nós somos diferentes, existem personalidades diferentes. Então, o que pode ser uma brincadeira para mim, para o meu grupo, pode não ser brincadeira para outra pessoa, porque ela é uma pessoa diferente, tem fundamentos diferentes, tem uma mente diferente. Então, a gente tem que tentar analisar. Igual uma pessoa excluída, se a galera vai lá e começa a brincar, a zoar, tal, ela pode aceitar, de certa forma, para que ela possa ser aceita por eles. Mas o aceitar de eu gostei da brincadeira, pode ser que não tenha ali nele. Você está me falando, então, que geralmente o foco do bullying ali, ou da alopração, da brincadeira, ele está recebendo aquilo, não está curtindo, mas para ele fazer parte desse ciclo de pessoas, ele acaba recebendo para poder ser aceito? Para poder ser aceito. Isso acontece, existe sim. Né? Acontece. É muito louco isso, né? É uma coisa assim que a gente não percebe exatamente por isso, porque a gente não observa bem a pessoa, mas eu acho que isso é o mais comum. A pessoa, ela entra num grupo por aquilo, mas, na verdade, ela não está se identificando. Ela, uma pessoa excluída, que entrou e está excluída, ela aceita e, de uma forma, para ela passar a fazer parte da turma, né? Aí ele começa... Ele não mostra a pessoa que ele é, mas ele vai se moldando para fazer parte daquele grupo. Fantasia, tipo, ele está nesse grupo, ele se maqueia... E tal, tô ali, sou o foco do bullying e tal, acabou a aula, ele chega em casa, ele tira aquela fantasia e fica mal pra caramba? Eu acho que sim. Aí entra a parte da depressão. Eu acho que a partir do momento que você passa a ofender uma pessoa, isso deixa de ser uma brincadeira. E nós vivemos em uma sociedade. Se a gente quer o respeito, a gente também tem que dar o respeito, entendeu? Não, sem dúvida, mas é exatamente isso que você falou. Quem foi que falou que dá apelido pra ele? Quem tem apelido aqui? Quem tem apelido aqui? Eu acho. Pois é. Até onde você que tem um apelido, você que dá o apelido, você... Não, de você eu aceito ser chamado de disso, agora isso aqui eu não aceito, não. Como é que você pondera essa parada do apelido?
Eu acho que o apelido é uma coisa mais íntima também. Tipo, ah, eu sou amiga de tal amiga, então eu vou apelidar ela daquele jeito, mas de uma maneira que eu sei que ela vai gostar, entendeu? Tipo, uma forma carinhosa, uma forma de brincadeira. Mas se aquilo ofender ela, aquilo já não passa a ser uma brincadeira. Então, eu acharia certa pessoa chegar e falar que não gostou da brincadeira e a gente respeitar, né? Beleza. Não, eu acho que é assim, tipo... É porque assim, cada um aí vai, tipo assim, eu não gostei do apelido, eu vou, chego nela e falo, ah, não, para que eu não gostei. Mas muita gente não faz isso. Tem muita pessoa que não faz. Isso aí, igual, em nove aqui o pessoal já tipo falou, não, eu tenho você mesmo falou. Uhum. Né? Tem os três apelidos aí, então você também, né, tipo, falou que tem apelido. Então, como é que você define isso aqui? Não, eu vou aceitar você chamar, né? Esse cara pode me dar apelido, agora você eu não aceito, não. Como é que você pondera isso? É muito difícil, porque, assim, igual, eu dou um apelido para você, mas aí, é, e também a intimidade que você tem com ele. Eu dou o apelido pela intimidade da pessoa que eu tenho. Sim, mas um exemplo, aí às vezes um cara que ele, às vezes acontece isso, um menino do segundo ano, ele sabe o teu apelido, mas não sabe o teu nome. E aí ele chega e te chama de apelido. E aí, seu cara, você nem me conhece, como é que você é? Eu acho que ficou tão conhecido, tipo assim, ficou tão comum o apelido. Hoje seu apelido é comum aqui. Mas tipo assim, em todo lugar. Mas aí vai, acha comum. Como é que é seu apelido? O cara que tá aqui no Pig. Pig. É comum, em todo lugar. Mas eu aceito, mas tipo assim, se for ela, talvez ela já não, com outro apelido, ela não aceita. Mas então, aí é só dar uma... Então você não, você recebe o apelido de todo mundo. Quem você não conhece se tornou uma marca. Uhum. Então assim, hoje, como é que é seu nome? Lucas. O Lucas, ele é o Pig. Então às vezes até o professor, tipo o Pig, sim, tal, não sei o quê. Não, putz, andei mal e tal. Às vezes acontece isso, né? Sim, mas aí virou comum. Mas para muita gente também, eu acho. Não só para mim, mas como outro. Eu acredito também que pode ser da consciência da pessoa. Se eu não conheço ele, para que eu vou chamar de Pig? Eu chamei de Pig porque ele é meu amigo. Agora vamos dar exemplo. Você tem apelido? Eu não. Tá bom, como é? Eu cheguei aqui, meu apelido é Paulista porque eu sou de fora. E eu nem te conheço e vou virar pra você, Paulista. Não tem lógica eu te chamar de sem te conhecer. Você não sabe o meu nome. Meu apelido já é uma identidade, mãe. Assim, eu tenho a consciência do seguinte: se eu não sei, não conheço a pessoa, não sei o nome, sei o apelido, eu vou chegar até ela, perguntar o nome, se ela aceitar o apelido, eu vou chamar pelo apelido. Você é a mim, eu. Mais descolada. Né? Sim, eu digo até gritando, eu. Sabe o apelido, não sabe o nome, então ele é mais tímido. Muita gente não me conhece e me chama de Lucianinha. Eu chamo Lucianinha. Meu nome é Luciana. Só que pela minha mãe tem o mesmo nome que eu, aí todo mundo fiquei sempre como a Lucianinha. Mini. Pequenininha. Ô, Clé. Eu, por exemplo, né, eu tinha um apelido, né, que quando era um pouco menor assim, que hoje eu sou gigantesco, né, me chamava por coelhinho, vareta, essas coisas assim. Eu não sei por que ainda não, né, vareta era porque eu sou magro, mas o coelho eu não entendi nada muito não. E igual o Rubens estava falando, né, sobre o bullying, e que ele nunca tinha vivenciado, eu vivenciei, não de mim, mas com um colega meu, um amigo meu, que eu admiro muito ele, muita gente boa. E era por causa, primeiramente, era da, digamos que, meios, né, financeiros. Bom, aquisitivo? Não, ele era, já era bem baixo, assim, digamos, né. E pela cor, né, dele, que era, ele era um negro, né, então pegava muito pesado com ele, eu não gostava mesmo, eu falava. Eu por ele senti oprimido, né, então, pra mim, eu acho que, eu acho meio desnecessário. Infelizmente, hoje até a Caratinga tem um grupo sensacional, do Caratinga Afro. Vocês deveriam conhecer a mulherada dos cacheados e tal. É. Uma pessoa, a gente bateu um papo falando sobre preconceito. E isso está mudando, cara. Em pleno século XXI, isso aí tem que ser cortado. O João quer falar aqui pra gente finalizar o programa. Igual eu falei, que eu acho que vai muito do lugar. Porque, por exemplo, às vezes você tem uma amizade com a pessoa e tem um apelido que pode parecer um tom pejorativo, igual eles com ele, mas é uma coisa. Mas, por exemplo, aí ele vai sair com ele para um lugar que ele não conhece, ninguém vai apresentar, e você vai ficar chamando a pessoa nos outros lugares, os outros vão começar a chamar, vai fazer a pessoa se sentir mal. E sobre o negócio de bullying em mente fechada,
Eu acho que, sinceramente, mente fechada é você achar que o bullying não existe e querer delimitar isso pelo seu próprio conceito de bullying. Porque, às vezes, você vai fazer uma brincadeira com a pessoa, aquilo para você pode ser algo leve, mas você não sabe como é que a pessoa vai levar aquilo. É muito coisa você querer dizer isso, ah, não existe, não acontece. Porque, igual, por exemplo, você pode ter um exemplo. Às vezes, o menino, quando vai brincar com outro, você vai... Então, pelo pejorativo, você fala, ô, gay, você chama o cara de uns negócios assim. Para vocês pode não ser nada, mas olha... Mas olha toda a luta da classe deles. Tipo assim, eu acho que é uma coisa pejorativa. Você pode achar que é uma coisa boba, mas é uma coisa pejorativa. Não você chama a pessoa de, se chamar de gay, seja pejorativo. Mas você tentar usar isso para diminuir a pessoa. Galera, esse papo é um assunto sensacional que a gente até estourou o tempo. O Gabriel tá ali dando sinal e a gente vai encerrar o Tá Ligado. Mas primeiro a gente vai fazer o registro desse papo aqui. Vamos juntar aí, segura aqui, João. Vamos tirar a selfie. Vamos juntar aí, galera. Tá. E você, molecada, continue acompanhando o Tá Ligado pela Docton TV às 9 da manhã, às 4h30 da tarde e às 11 horas da noite, todos os dias da semana. Encerramos mais um... Tá Ligado!